tinha 5 anos, 6 anos, eu ganhei uma bicicleta. Eu lembro até a marca dela, era uma Tigrão. Era a bicicleta da moda e tal. E eu lembro que eu já montei, meu pai, você tem que aprender a andar e tal, eu montei e saí andando. Ele falou, pô. Em Serra Negra, né, lá é a cidade serra, e você só tem descida e subida. E eu lembro que tinha uma descida que era a maior descida da cidade, que você subia até o hospital e você descia para a cidade. E a gente fazia ali um rachazinho com a bicicleta. Eu acho que foi o primeiro tombo meu que eu lembro. Eu caí várias vezes de moto, mas esse da Tigrão eu nunca mais esqueci. Que eu peguei essa descida, peguei um embalo, devia de chegar uns 60, 70 por hora quase, mas eu era muito pequenininho. E no final da descida, só que no final da descida a bicicleta quebrou no meio. E daí você imagina, né? Eu lembro que eu cheguei em casa praticamente pelado. Minha mãe olhava, chorava, não sabia o que fazer. Aí meu pai, quando ele viu, eu falei, pra você não aprontar e tal, aquela coisa, me pôs dentro do chuveiro para tomar um banho, para tirar as raladas, para lavar e tal. Então essa foi a primeira experiência, eu acho, do limite, né? Tinha 12 anos. Teve uma corrida 24 horas de Interlagos. E meu pai e minha mãe foram viajar. E meu pai tinha uma 500 fora. E esse meu cunhado tinha, acho que, 18 anos. Nós roubamos a moto do meu pai e fomos para Interlagos. Eu lembro eu e o Neto em Interlagos, antigamente tinha um muro. A gente não alcançava no muro quando nós fomos ver o pato correr, né? De moleque. A primeira moto que passou, eu falei, é isso que eu quero fazer, aquele barulho, né? Absurdo. Eu fiquei 24 horas acordado vendo a corrida. Pegava a 500 do Dr. Jorge e passava pelo pedágio direto, ia e voltava, e o doutor era que pagava a multa. Então decidiram com o Pato, que era cunhado de Neto, comprar uma cinquentinha. Então fiz contato com Manolo Caramanuquian de Montevideo, que tinha uma, ele se havia deixado de correr. Fui, comprei e levei numa velina que eu tinha. Aí Neto começou a correr. E quando eu comecei a correr, né, eu fui fazer, eu lembro que de cinquentinha, era uma moto com um pneuzinho quase de bicicleta, e a moto dava 180 por hora, e com 13 anos já. A Serra de Serra Negra me deu uma experiência, sabe, tremenda, porque desde, acho que 9, 10 anos já com as motinhas, eu já descia a serra, e isso daí eu fui até, acho que até os 17, 18 anos, eu pegava a moto do meu pai e ia para a serra para treinar. Minha gente até do Paraná, minha nego do Sul, sabia que lá tinha um racha de moto. Ah, é mau exemplo de tudo, né? Total. Porque velocidade, velocidade, velocidade da pau, não podia ver ninguém, que era tirar pau, era passar, eu sou mais rápido, eu, sabe, e sempre natural. Não era porque ele era ou porque ele queria ser, era natural. Então tinha algumas coisas assim, tinha dia que chegava lá, os caras, chegava um cara de São Paulo, dava pau em todo mundo. Aí, mas isso aí era 2 da manhã, os caras iam na minha janela lá, me acordavam, ô Neto, chegou um cara aí, puta, deu pau em todo mundo, você tem que ir. Eu ia de pijama, levantava e ia de pijama. Toda hora que procurava ou que aparecia alguém de fora, alguma coisa, era a referência era o Neto, né? Então, se tivesse alguém aparecendo, alguma coisa, não era só de madrugada. Podia ser de dia, à tarde, à noite, qualquer hora, e iam chamar o Neto para fazer. Ele era tipo, se o cara chegasse num estágio a mais do que o normal, iam atrás do Neto para ele ir tirar a limpo, né? Desci na serra uma vez, com garupa de CG, eu com uma garupa e ele com Marcelino, sem que eu não usava capacete, ninguém usava capacete, entendeu? E aí ele descendo o maior sarrafo e a moto dele começando a balangar, e eu olhei o eixo da roda caindo, o eixo da roda CG caindo. Aí o Neto, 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 aí, e eu tentando encostar do lado dele, e o cara aí, acelerando mais para não deixar passar, e eu queria avisar que o eixo da roda dele tava caindo, né? Aí eu falei, Neto, o eixo tá caindo. Ele olhou, caindo e... Pô, o cara não começou a querer chutar o eixo? Não tirava a mão. Pá, pá, pá,
chutando o eixo da roda da CG. E ele queria fazer arruaça com a gente. Ele disse que ele queria a moto pequena para ficar fazendo essas presepadas aí. Salvatore Amato era o pai do Ângelo Amato e ele fazia as duas motos. Ele fazia a moto do filho e a minha. E a gente brigava lá direto, né? O menino andava super bem, de cinquentinha, depois acabou não indo para frente, mas era um adversário que me deu bastante trabalho. Na 125 já aumentou a quantidade de pilotos dando trabalho. Eu lembro que era o Antônio Siqueira, o Ramon Macaia, o Inada, Marcelo Scalope, Claudio Giroto, Denise Tucano, que era o espelho onde a gente queria chegar, né? Denise e o Tucano tinham sido os grandes atores dos anos 70 e outros, mas o Neto, no finalzinho dos anos 70, início dos anos 80, era um cara em franca ascensão. E ele chamou a atenção de todo mundo, eu inclusive. Eu corri Interlagos, na verdade, o Campeonato Paulista. Eu mais empurrei a moto do que andei. E eu fiquei, subi a junção inteira empurrando, porque eu queria continuar a prova. Só que quando eu cheguei nos boxes, já tinha acabado a prova, já tinha quase começado a outra. Foi um pouco frustrante e tal, mas a primeira corrida eu não consegui, acho que, dar uma volta. Na segunda corrida eu já ganhei. Subiu até a cabeça, né? Daí meu pai falou, menos. Vai ter que treinar, vai ter que estudar, vai ter que ter regra. Eu fui muito dedicado, porque eu gostava muito, né? Não era natural, eu queria aquilo lá, eu queria estar em cima da moto. Eu acordava 9 horas da manhã, se eu não fosse treinar, eu estava andando de moto na rua. Eu sempre tive muita rotina para correr. O resto, eu não conseguia fazer nada, para ir à escola, para as coisas, eu sempre não ia meio empurrado. Mas para a corrida, eu sempre me dediquei, acho que 100%. Ele corria para a Yamaha Shell, para o Tani, que é... A Tanimoto era neste prédio que eu estou até hoje. Eu estou aqui há quase 30 anos e já era Tanimoto e a moto do Neto era preparada aqui. As duas motos, a 125 Especial e a... Na época era 350. Depois passou a ser 250. Bom, o motociclismo no país... Nós tivemos muita dificuldade com patrocínios, a organização das corridas. E o automobilismo era uma coisa mais organizada mesmo. A gente, eu lembro que em 73 eu nem tinha começado a correr, o Adu foi para Jarama, na Espanha, e ganhou uma corrida do Mundial. Depois a equipe da Honda correu a 24 horas com o Tucano e com o Edmar também. Só que a gente não tinha um caminho. É o Brasil ganhando o campeonato mundial de automobilismo. Você viu a Fórmula 1, o Emerson já tinha feito um caminho, a gente já sabia o caminho que era. Você ir para a Inglaterra, você correr de Fórmula 3, você tinha um caminho. O motociclismo não tinha ninguém feito esse caminho, então a gente tinha que desbravar, né? Desde você conseguir vender uma corrida para o Campeonato Paulista, um brasileiro, e para pensar em sair daqui para correr na Europa, era uma coisa praticamente impossível. Mas nós tivemos um apoio em 1981 da Yamaha Shell, e eu fui correr o latino-americano, acabei ganhando. Isso aí deu uma projeção na Europa, nos Estados Unidos, ficaram sabendo. Tinha a Venemotos, que era uma empresa na Venezuela, que corria o Carlos Lavado, que já era campeão mundial. Então, eles viram a corrida, então falaram com a Yamaha, falaram que tem que apoiar o menino, o cara anda bem, não sei o quê. E a gente foi tentando fazer, criando um relacionamento. E aí tentamos negociar e tal, para ver se conseguia, mas acabamos não conseguindo nada. Eu só passei a ter contato com o Neto quando ele realmente se destacou e ele veio pedir ajuda, etc. Patrocínio, falei, estava difícil, né, do ponto de vista de empresa. Não havia um departamento de competição, vamos dizer assim, né, que tinha verba própria, não era o caso. Sempre tinha que buscar no meio de comunicação. Então, o meu contato com ele foi totalmente não em função de,
Mas porque eles bateram a porta, eu atendi, fui conversar, passar uma, duas, três vezes. E até o ponto de chegar a conversar, não com o piloto, mas com o pai. Meu pai projetou fazer três corridas em 82 na Europa. Na primeira corrida na Espanha, eu tinha acho que umas 60 motos. Eu cheguei em sétimo lugar. Aí passamos para a corrida em Misano, na Itália. Eu fui quarto, mas quase ganhei a corrida. Estava no bolo dos cinco primeiros e na última volta nós se enroscamos e tal. E eu acabei em quarto, mas com possibilidade de ganhar a corrida. Então isso aí era uma coisa que a gente não podia imaginar, nem o pessoal de lá. Eles ficaram super impressionados com a performance que eu tive. E depois acabou o dinheiro, tinha que voltar para o Brasil. O Netinho era um assombro porque ele andava muito bem e ele já tinha vencido tudo. Então ele tinha que ir lá para fora mesmo. Eu acho que ele fez certo. E a própria equipe Yamaha, ela viu que o Netinho podia fazer um resultado melhor e colocou ele para correr em Daytona. As estruturas que tinham nos Estados Unidos, você pega lá a Yamaha americana, a Yamaha japonesa, o pessoal da Europa, tá todo mundo lá. Então, a nossa equipe tinha, só para um exemplo, tinha três pessoas. Era um mecânico, meu cunhado, meu pai e eu. E tem equipes lá de 20, 30 pessoas, engenheiros. Era muito diferente a estrutura, né? É uma corrida de equipe, né? Você tem um Tanigawa, tem um Sarachu aqui no Brasil. Eles tinham um potencial absurdo, que a gente nem pensava, porque quando eu cheguei lá, para chegar nessa posição, eu tinha que ter uma máquina boa, né? Mas esses dois eram gênios. Eles conseguiram fazer uma moto que eu fosse competitivo e até com possibilidade de ganhar. Eu acho que os brasileiros são muito empolgados, né? Eles vão e vão para cima, tá entendendo? Eu tô aqui, o cara tem tudo, eu não tenho nada, mas... cada um tem uma moto, a pista é a mesma e vamos acelerar. E nós fomos em 82, eu larguei em 18º e teve uma confusão na largada e eu consegui passar bastante gente, estava em 4º lugar já. Caiu um retardatário, jogou óleo na pista e o primeiro lugar caiu, que era o Jim Felitti, e eu acabei caindo junto. O Jim Felitti já levantou, já foi embora. O cara era campeão americano, a moto quebrou, vamos embora e tal. O Netinho que nem um desesperado, querendo levantar a moto, querendo voltar, mas a mão dele quebrou, ele não tinha condição. Havia uma enorme expectativa em relação ao resultado do Neto, piloto Shell Yamaha. Tinha ido lá com o Tani e ele acabou caindo, né? Aquilo foi uma frustração. Ele já era bicampeão latino-americano, várias vezes campeão brasileiro, todo mundo esperava um bom resultado lá. Não uma vitória, mas um bom resultado. E a queda acabou frustrando todo mundo. Acabou frustrando a nossa participação, mas eu já senti o potencial que eu podia chegar aí entre os 10. Mas acabei caindo e acabamos voltando para o Brasil. Mas eu senti, no fundo, falei, putz, eu cheguei muito rápido nesses caras aí, eu acho que dava para chegar bem. Né? E a gente já estava pensando em 83 voltar para Daytona e depois ir para o Mundial e fazer a minha carreira internacional. Deu para notar que ele dava para andar junto com o campeão americano, que tinha uma super estrutura. Tinha um ônibus, tinha um mecânico, tinha, sabe, tudo dele era o melhor. Era a equipe que tinha as cores da Yamaha americana. E o outro piloto nesse ano, o outro piloto que disputava as 200 milhas, né, tinha correndo as 100 milhas. Nas 200 milhas, o piloto da equipe do Jim Felitti era o Kenny Roberts, que era uma mega estrela, campeão mundial, mega estrela do motociclismo norte-americano. Aí, por interesses do mercado interno aqui do Brasil, a Yamaha veio com um contrato falando que queria que em 5 anos eles iriam me patrocinar e tal, mas eu teria que estar correndo no Brasil. E uma ou outra corrida eu faria lá fora. Meu pai ficou indignado, falou, meu, põe esse contrato aonde você quiser, o melhor lugar, mas a gente não vai assinar nada e ele vai correr fora, nós vamos procurar ir de outra forma. Eu confesso para você que, como era a decisão de enviá-lo, eu participei. Operacionalmente,
O pai do Netinho falava, não, o que quer eu pago. Eu diria que isso... qual a palavra certa? Não é o que você espera de um pai do piloto. Com isso, de a gente ter mandado eles enfiar o contrato aonde eles quisessem, nós não tivemos apoio de ninguém em 1983. E acabamos indo com uma moto branca para correr Daytona. Esse foi um problema, né? O fato de ter dito você em você, não preciso, né? Foi uma forma que eles até... Uma vez que a Yamaha disse não, ele falou, nós vamos de qualquer forma, dane-se. Essa forma de abrir mão a qualquer custo, custou caro para eles, né? Sair aqui do Brasil para ir competir numa prova internacional super importante dentro do motociclismo americano, sem patrocínio, sem nada, com a cara e com a coragem, era um louco. Primeiro, a vantagem dele era o talento, né? A agressividade dele, toda hora, na rua, na pista, ele tinha aquele espírito dele de, vamos dizer assim, destruidor. A coisa não nos envolveu tão bem, mas ele era um bom piloto, isso aí é inegável, isso é inegável. Paralelamente, estava tendo um trabalho bastante intenso em busca de apoio financeiro para a área esportiva, porque com a verba disponível eu vi que tinha limitações a se realizar tudo que eu gostaria de fazer. Não é que eu gostaria de fazer, tem que ser feito o mínimo. Vale lembrar que os campeões mundiais daquela época, da década de 80, eram os americanos. Então a pré-temporada em Daytona, o Brasil vinha falando de Daytona desde o final dos anos 70. Correr Daytona era algo muito especial. E ninguém esperava o Neto lá em 83, ele não tinha patrocínio para ir. Fala, Sarachu. Estamos contando. Tudo bom, meu amigo? Tudo bom, lindo? Tantos anos, né? Tantos anos, e aí a gente ainda contando a nossa história. Ainda bem que eles lembram. Que eles estão lembrando, senão o povo ia esquecer da gente, né? Lógico. Mas é muito bom e eu fico muito contente de ver você aqui. Eu estou muito feliz também. Mas você está bem, hein? Estou velho. 80 aí? Eles me perguntavam qual é o que tem que fazer para... E tem que ter o conjunto, moto e piloto, e ser inteligente, senão... Também não vai, não vai. Tem que dar tudo certo, né? Tudo certo, tem que ser um conjunto. Morava em Miami naquela época e eu trabalhava com importação e exportação. Já conhecia o Pato lá de Campinas. Aí o Pato me ligou dizendo que ele queria que comprasse uma moto, uma Yamaha, essa moto de corrida, especialmente porque o Neto iria para lá para correr. A gente tinha uma dificuldade para... Você tinha assim duas versões para comprar as motos que eles vendiam ao público, né? A pilotos privados, uma moto que não tinha preparação nenhuma e uma que eles tinham melhorado um pouquinho na fábrica. Tem a história lá que o revendedor Yamaha não queria vender a moto para ele, porque, mas quem é você? Isso é uma moto de competição, não é para vender para qualquer um, quem é você? Aí fizeram um contato aqui com o Brasil e a Yamaha falou, não, é campeão latino-americano, é campeão brasileiro, o cara é super campeão, pode vender a moto para ele.
E nós conseguimos o direito de ter um currículo, de ter ido bem e tal, conseguimos pegar essa moto. E nós tivemos uma certa sorte, que eu acho que foi a melhor moto que a Yamaha fez, privada. Ela ficou mais perto das motos de fábrica, porque sempre quando é fábrica eles têm uns equipamentos com upgrade, sempre tem a moto com maior potência. E nós conseguimos uma moto legal. Nesse ano eles fizeram uma moto mais próxima das motos de fábrica. E a gente saiu para procurar uma pista para treinar. Sabíamos que tinha uma pista em West Palm Beach, uma pista meio privada, para pelo menos fazer um teste antes de ir para Daytona. Chegando nessa pista, tinha um carro de Fórmula 2 treinando. Eu fui até a administração do autódromo, conversei com o administrador, pedindo se eu podia treinar. A gente tinha 2-3 dias para ficar lá, porque era a semana quase da corrida já. O cara falou, olha, esse rapaz que está aí de Fórmula 2 alugou a pista a semana toda. E eu não vou conseguir liberar para vocês. Falei, será que se eu conversar com ele e tal, eu consigo alguma coisa? Ele falou, meu, não sei, tenta lá. Aí nós chegamos nos boxes, tinha um motorhome super grande, eu fui batendo, tinha um pessoal no box trabalhando, aí eu bati no motorhome para falar, para ver se tinha alguém no motorhome. Ele estava treinando com o carro. Quando eu bati no motorhome, saiu uma menina, uma loira, mas aquela coisa, uma das meninas mais bonitas que eu vi até hoje. E eu falei com ela se eu poderia falar com alguém, que se pudesse ceder a pista para a gente, para a gente fazer os treinos. Ela falou, olha, o meu namorado está andando, a hora que ele parar, você conversa com ele. Eu acho que pode ser que ele consiga fazer alguma coisa. Bom, ele andou, deu mais uma meia hora. Quando ele parou, eu fui lá, expliquei para ele, olha, nós estamos indo para Daytona, comprei uma moto em Miami, estamos indo na raça. Eu precisava pelo menos testar a moto. Uma horinha, 2 horas. Eu pago para você. Aí ele, o cara veio falando em português comigo. Se você precisar da pista, você fica até quando você precisar aí para você acertar a moto e tal. Aí eu falei, mas eu quero pagar. Ele falou, não, eu só quero que, se você for bem lá, você lembra de mim, que eu dei uma empurrãozinha aí para vocês. Puta, a gente tá num país estranho, com toda a dificuldade, a gente ter uma recepção dessa, falou, pô, estamos com sorte, né, de ter encontrado um cara tão gente fina dessa forma. Ele falou, eu vou dar mais uns 40 minutos, eu paro o carro e daí você fica a tarde inteira com a pista. Puta, falamos, ideal, demos sorte. Ele saiu com o carro, começou, deu 1, 2, 3, na quarta volta, tinha um S de alta, que ele devia de fazer o S uns 200, 210, é um S bem rápido. E foi o lugar que a gente escolheu para ficar, para ver lá, porque ele ia treinar, falamos, puta, vamos ficar vendo. Tinha uma arquibancada, eu subi em cima e dava para ver o S bem na nossa frente. Eu estava indo no banheiro, é uma pista de dragster também. Aí ele estava indo e vejo o carro passar, dá uma brecada tremenda, porque tinha um S, vira, dá de ré contra o guarda-rail. Quando ele começou a capotar, a gente já saiu meio para tentar ver o que tinha acontecido, para socorrer ele, todo mundo correndo. Quando a gente vai chegando perto, aí tem alguns membros da equipe dele, subiu uma poeira, essa poeira baixou e todo mundo, o cara, eu lembro o cara falando inglês, where is the car, cadê o carro, cadê o carro? E a gente olhando, onde acha o carro? Aí abaixou a poeira, tinha um córrego do lado, uma valeta super grande, e um córrego devia de ter acho que uns 5 metros de fundura. O carro caiu dentro. Quando eu cheguei, estava o mecânico do Olivier Chandon, estava Neto, estava Pato, aí eu tirei a roupa, fiquei de cueca e... Puta, tem que fazer alguma coisa. Eu fui o primeiro a mergulhar
e macacão e tudo. Daqui a pouco, eu, todo mundo pulando, devia ter uns 7, 8 pessoas na água. A gente mergulhava, eu cheguei a pegar, acho que na roda do carro, aquela água escura. O pato se mergulhava e não podia soltar. Até que no fim veio uma caminhoneta dos mecânicos, amarraram e trouxeram até a beira. E eu daí, depois passou os 40 minutos, eles tirando o carro, eu pensei, putz, e agora? Eu tenho que treinar, né? Cheguei para o administrador da pista, falei, meu, a gente vai conseguir liberar uma hora? Ele falou, cara, ele morreu dentro do autódromo, a gente não pode liberar o autódromo. Eu falei, pelo amor de Deus, deixa eu dar pelo menos umas 20 voltas. Ele falou, eu vou esperar aqui para fazer o relatório, vou pôr um horário um pouco mais para frente para te ajudar. Numa dessa, o clima já estava super, né? Ficou um negócio dramático. Eu inteiro molhado. Aí eu falei, agora vamos ter que pelo menos fazer o shakedown na moto. Eu lembro que eu saí com a moto, já jogando água para, né, para trás, porque pegava velocidade, o vento tirava a água. Achei que deu uma ou duas voltas, eu já estava seco. E eu passei, a primeira volta eu passei no S, eu lembrei dele. Na segunda volta você já não... Já estava pensando em Daytona, já estava pensando no acerto da moto, já estava... E acabamos conseguindo dar umas 15, 20 voltas. E deu para checar, mas não deu para fazer nada. Mas só sabíamos que podíamos afinar um pouquinho a moto e tal, mas não dava tempo para parar, mexer, fazer nada, porque a pista ia estar fechada. Quando eu cheguei lá, putz, eu olhava assim, box, tinha 50 pessoas nas 4, 5 melhores equipes lá que teriam chance de ganhar, né? E os caras chegavam de caminhão. Os caras chegavam com máquina de solda, tinha usinagem, tinha uma oficina volante, uma oficina que volante era maior, mais bem equipada que essa nossa. Quer dizer, aí chega o Neto com, acho que as malas. Sarachu. Sarachu junto, peruque ai, acá, vamos preparar a máquina. E, meu, e os caras com os caminhões, a equipe oficial, Honda, Yamaha, Kawasaki, a casa do caralho. Só não tava o caminhão da Old Cycle, mas... meu! Mas eles tinham tanta coisa. São os caras uniformizados. Tem uns técnicos com mais idade, que tem uma experiência absurda. Um negócio, sabe, faraônico. 30, 40 pessoas. Daí eu voltei, olhei a minha equipe. Tinha eu, meu pai, o Pato, que era meu cunhado, o Sarachu. O pessoal que foi acompanhar a gente, o João Mendes, jornalista. E o Netinho estava num box que ele dividia com outras 3 pessoas. Um cara que vendia calendário, ficava na entrada do box. Um cara que era piloto, que ia participar de uma prova de motos 2 cilindros, ficava na direita do fundo. O Netinho ficava na frente e tinha um outro cara que ia participar das 500 milhas de Daytona, que ficava atrás do Netinho. Então, eram 4 caras dividindo um box que eu acho que pela semana dava $500 para cada um, um negócio desse. Imagina, e você lutar contra aquilo que estava lá, um campeão americano com toda aquela estrutura. Só de ver o uniforme dos caras, você ficava até mal impressionado. Nossa! Mas logo nos treinos, é uma pista. Primeiro que eu me adaptei muito bem. Eu já cheguei andando rápido. Neto estava andando, eu ia com o cronômetro. E o chefe da Dunlop já estava parado ao lado meu. Falava, bom, muito bom. Mas eu nunca pensei que eu poderia estar entre os 5 primeiros, vai. Assim, no fundo, sim, sempre eu fui para ganhar. Mas era uma pretensão, até uma certa arrogância. Tinha uns 180 pilotos, classificava 70. O sistema de tomada de tempo, fizemos treinos, tudo, eu estava virando bem e tal. O sistema de tomada de tempo é um sistema diferente. Eram 4 grupos de aproximadamente 20 pilotos que saíam
E você dava 5, 6 voltas e essa média de volta é que contava para o grid. Porque lá nos Estados Unidos eles não fazem tempo de volta, né? Eles davam, nos primeiros treinos, eles dão o tempo de reta. Porque os pilotos estão vendo se a moto está andando bem. Então, se a moto está andando bem na reta, a curva é trabalho do piloto. A moto do Netinho na reta era ruim. E o Netinho descontava no miolo. Então, os caras da Dunlop falam assim, pô, esse cara é bom, a moto dele é ruim de reta. E ele faz um tempo bom, ele desconta no miolo, esse cara é bom de curva. Também não me explicaram exatamente como é que era a média das 4 voltas somadas. Eu fiz 1, 2, 3 voltas rápido, daí eu tirei um pouquinho a mão, que eu vi que vinha vindo um pelotão grande, eu falei, eu vou tentar pegar um vácuo, porque lá o vácuo ajuda muito, para eu fazer uma volta top. E eu tirei um pouco a mão, passou umas 10 motos por mim, eu dei uma distância e acelerei de novo. E eu virei uma volta super legal. Aí, quando eu virei essa volta, eles me deram um placa, eu falei, nossa, tá bom demais, eu não vou conseguir virar mais rápido que isso. Só que daí eram as 4 voltas, a média, as melhores 4 voltas que você tinha dado. Então, nossa, eu acabei largando em 12º, mas eu tinha feito um tempo que seria a pole. É o nosso esporte, né? É um esporte de equipe, é um esporte que aquilo que você falou, tem que ter o piloto, tem que ter a moto, tem que ter o dinheiro, tem que ter toda a estrutura. E tem que ser inteligente. E tem que ser muito inteligente. E tem que dar sorte. Agora, você imagina a vitória nossa lá, né? A gente nunca imaginou que poderia estender tudo isso aí, né? Como nós chegamos lá inocente, né? Você imaginou que a gente podia ganhar? Não. Nunca, né? Não. Eu também não. Daí chegou no domingo de manhã, isso aí foi no sábado a classificação. No domingo de manhã, quando eu cheguei na pista, faltavam umas 2 horas para a corrida, o Sarachu começou a fazer alguns cálculos. Falou, meu, a gasolina, eu estou muito preocupado com o consumo, é capaz de a gente não conseguir acabar essa corrida. E num determinado momento, a gente percebeu o Sarachu lá no comando, pô, estamos usando uma gasolina aqui do autódromo, será que é boa? E tinha o cara, um velhinho da Champion, das velas Champion, que era um técnico, a gente pegou as velas e fomos lá no velhinho da Champion. Será que o senhor pode dar uma olhada aqui nas velas? Aí ele pega uma lupa, olha assim, estou vendo resíduos de água. Vocês estão usando gasolina da onde? Não, estamos usando a gasolina aqui do alto. Não, essa gasolina não. Compra a gasolina da Klotz, que vende uns galões, né? Uma lata. Aí a gente, pô, então vamos usar a gasolina da Klotz. Então entrou a gasolina da Klotz, aí já melhorou. Então, nos treinos a coisa foi melhorando. Mas só que eu observei, o tanque de todo mundo é maior do que o nosso. Aí a gente teria que o quê? Afinar mais a moto para ela gastar menos gasolina. Corria o risco de quebra de motor. Mas não tinha outra possibilidade. Era melhor afinar para a gente conseguir terminar com combustível, não correr o risco de acabar sem gasolina. O Sarachu começou a desmontar, falou, meu, e a gente ia perder um pouco performance, ou correr o risco de quebrar. Não vai ter jeito, vamos fazer essa mudança na carburação da moto. Aí eu acho que faltava 1 hora para a corrida, 40 minutos, todo mundo já estava indo para o grid e tal. O Pato, meu cunhado, que não é engenheiro, não é nada, é autodidática, pegou o tanque de gasolina, o Sarachu, o que você vai fazer? Ele, não, pera um pouquinho e tal. Saiu correndo com o tanque na mão. Numa dessa, meu pai foi falar com o diretor de prova para tentar segurar, porque a gente ia fazer lá a volta de apresentação. E ele começou a falar em português, dar desculpa que não estava entendendo como o cara falava, que a gente tinha um probleminha, tentando aquela coisa de brasileiro, tentando segurar. Enquanto isso, o Pato correu na Dunlop, que era o revendedor de pneu, tampou o tanque com estopa e injetou um pouquinho de ar. Nós conseguimos estufar o tanque. Engordou o tanque, entraram 3 litros mais.
que daria, mas ainda a gente tinha dúvida que daria para acabar a corrida. Ele estufou o tanque, só que a hora que ele começou a estufar, tinha umas 4, 5 caras, todo mundo saiu correndo. Falou, meu, esse negócio vai explodir. Porque o tanque era fininho, o negócio de alumínio, ele com o negócio abraçado no peito, todo mundo correndo, ele sozinho. Ele falou, vou correr o risco. E quando eles foram inflar o tanque, o Sarachu soltou os carburadores, virou e tirou, trocou a agulha para consumir menos. O meu cunhado Pato voltou com o tanque, a gente tinha que voltar a carburação, a giclagem, tocar o giclê. Mas daí o tempo estava estourando. E numa dessa nós puxamos a moto para o lado, e o Sarachu desmontou o carburador e aquela corrida e tal, faltando daí, acho que faltava mais 10 minutos. Meu pai já tinha tirado o cara do sério, porque o cara já, ó, ou você consegue falar inglês ou fala português, eu não entendo. Mas ele falava inglês, só que ele tentava fazer em português para enrolar o cara. Já tinha esgotado todas as possibilidades de a gente segurar a largada. E o Sarachu trocando o carburador. E acabou dando certo, ele acabou conseguindo voltar a giclagem, que seria o ideal. E montamos e tal, e um minuto antes de largar, nós encostamos a moto e acabamos indo. Em 1982, eu tinha largado um pouco mais atrás e eu percebi que aconteceu alguma coisa lá frente, tinha um bolo lá frente e tal, eu percebi uma confusãozinha, mas eu até que passei limpo. A largada em Daytona, ela é curiosa, porque os pilotos, eles estão na reta dos boxes. Não é a reta dos boxes, eles estão nos boxes. A largada é feita nos boxes. Aqui são os boxes. A pista é em cima, né? A parabólica, tudo em cima. Então aqui, eles alinham nos boxes. E quando larga, tem uma esquerda que é muito travada e todo mundo vem cheio e larga muita gente. Larga muita gente. E quando os caras entram, o pessoal vai um batendo no outro, batendo no outro, é um funil danado. Quando a gente era o box é bem largo, você sai do box e afunila para entrar na pista. Quando eu comecei a entrar, o cara já veio um cara do lado, já me deu uma cotovelada, o outro me deu uma pernada. Eu falei, mas que é isso? É briga de box? Falei, cara, tem que dar, eu vou dar também. Eu já pum pra cá, pra lá. Mas um cara veio, já deu forte em mim, eu escapei um pouco. Quando eu volto, eu vejo, acho que eu tava de 12º que eu tinha largado, eu fui pra 20º. 18º, 20º, não sei. Falei, puta, que coisa, cara. Até vou ter que remar tudo de novo. Tinha feito uma boa classificação. Mas eu sei que nós fizemos a primeira curva, a segunda curva era para a direita. Eu estava tão fissurado, que eu também já tinha tomado uma porrada, eu já estava com sangue, né? Porque esse cara me deu uma, eu já escapei. Eu nem sei o que eu falei, eu dei uma surtada ali, eu entrei sem tomada, sem nada. Todo mundo veio para a esquerda, eu vim para a direita. Aí aí tinha uma curva para a direita, todo mundo fazendo a tomada, eu vim pela direita, só que a hora que eu comecei a frear, a gente freava no 100, eu devo ter freado nos 80, com os pneus meio frio ainda, segunda curva, eu comecei a frear e comecei a ver os caras deitarem na minha frente, falei, não vai dar pra parar, não vai dar pra parar, ela chegando, não vai dar, não vai dar, não vai dar, quando eu cheguei, eu falei, vou levar um 5 junto comigo, vai ser um boliche. Daqui a pouco, a hora que chegou bem na curva, eu cheguei numa velocidade que daria pra eu deitar e não levar todo mundo. Eu, puto, a hora que eu entrei, deitei, falei, nossa senhora, né? Passei já na primeira curva tomar um susto desse daí, mas eu sei que eu devo ter passado uns 10, 12 nessa freada. Ele é muito bom freando. Era. Sei que ele passou, porque quando ele entrou no miolo, aconteceu isso. E passaram vários por ele. Aí quando ele pegou a curva parabólica, a segunda, vamos dizer, aí passou um. E na freada da chicane também passou outro. Creio que ficou em terceiro, mas quando acelerou já ficou em segundo. O cara que estava na minha frente, quando eu olhei, era o Jimmy Felitti, que era o cara que era o... Eu falei, ele deve estar em quinto, sexto. Eu tentando olhar se tinha mais moto para frente. Quando eu olhei, ele estava em primeiro e eu em segundo. Falei, nossa, eu já tô aqui.
Sabe aquela coisa que parecia um filme? Mas ele foi recuperando muito rápido, né? Tinho estava, digamos que ele estava possuído, e ele foi de uma maneira que as pessoas ficaram assim, nossa, parecia que a moto dele era uma moto diferente, de outra categoria. Uma curva antes de chegar lá parabólico, eu lembro que ele deu uma desgarrada muito forte e olhou para trás. Quando ele me viu, ele voltou a cabeça para frente, na próxima fizer uma parabólica, na próxima curva ele escorrega de novo. Veio o filme para mim de 82, eu falei, putz, esse cara vai cair na minha frente, eu vou passar em cima, eu vou cair junto, eu não sei. Falei, quer saber uma coisa? Eu vou passar ele para evitar isso e vou tentar andar tudo que eu sei, mudar totalmente o combinado, a estratégia que a gente tinha feito nos boxes. A hora que ele deu essa escorregada, eu boom, passei ele na terceira volta e já imaginando que os negros deviam estar putos comigo no box, porque era para eu ter ficado mais atrás e tal. Eu falei, eu vou dar umas 15 voltas no que eu sei andar e vou ver o que dá. O que ia fazer? Pegou a ponta e 50 metros, 100 metros, 200 metros e adeus. E aí eles perguntavam, quem é esse cara? Quem é o número 3, 4 e meia? Mas não falava o nome, não sabia quem era. Na 18ª volta, mais ou menos, eu falei, vou olhar para trás para ver onde estão esses caras. Eu não olhei para trás, não tive essa coisa de administrar a corrida, não. Eu falei, é pau. Quando eu olhei para trás, cara, eu não conseguia ver direito. Eu vi uma moto saindo, mas estava uns 100 metros. Falei, deve ter dado bandeira amarela, parou a corrida, eu estou correndo sozinho, que nem um idiota aqui. Mas, na verdade, eu falei, puta, eu tiro a mão para esperar, porque eu... Aí comecei, não vou tirar, vou ver onde é que tem a bandeira. Aí eu fiz 3, 4, 5 curvas procurando bandeira, não tem bandeira nenhuma. Olho para trás de novo e tem os caras, mas estavam bem distantes. Falei, nossa, eu estou em primeiro e abri muito do segundo. Aí começou a cair a ficha. E a gente do boxe... A gente ficou meio incrédulo, assim, não pode ser, o cara é o campeão americano, com essa equipe toda aqui. E o Netinho tá botando um segundo no cara, e o Netinho abrindo, aí passava a volta mais um segundo, passava a volta mais um segundo. Já tinham 20 e poucos segundos. Aí eu acabei quase perdendo a concentração, porque eu comecei a viajar, aquela coisa, lembrar tudo que eu passei para chegar lá, a falta de apoio. A gente está naquela pista que é a tradição de Daytona. Eu lembro que eu subia a parabólica e eu ficava lendo o escrito Daytona, sabe? Como se fosse um filme. Daí eu voltava e falava, pô, será que sou eu mesmo aqui? Eu olhava. Aí eu, pô, você tem que concentrar, Neto. É uma briga comigo mesmo. Daí quando eu passava na frente da arquibancada, tinha acho que 100 mil pessoas. Eu pensava, puta, deve ter um brasileiro aí orgulhoso, né? Falando, pô, conheço esse cara aí, esse cara é do meu país. Esse cara tá em primeiro. Mas não era hora de pensar isso. Mas eu tava tão, sabe? Eu tava tão feliz, tão. Era uma coisa para mim que era impossível de acontecer, mas estava acontecendo. Então eu tentava me beliscar. E numa dessa, eu passava no meu box os 5 mandando eu ir devagar. Segura, cara. E falou assim, eu não consigo, eu tô nesse pique, eu vou nesse pique até o final, não tem esse negócio de tirar a mão, não dá. E eu tava tão focado que eu lembro que eu via uma pedrinha desse tamanho na pista, eu tava a 250 por hora, eu via assim, eu via aquela pedrinha ali, eu tava com a sensibilidade totalmente, eu senti o cheiro da pista, eu tava, sabe... Com foco absurdo. Na 16ª volta, mais ou menos, eu acho que era 2:17, 2:18, falei, tá bom, tá segurando. Na volta seguinte, 2:15, 2:14, recorde. Que? Estava segurando, achou trânsito, né? Eu baixei 16 vezes o recorde da pista. Procurando o brasileiro e lendo Daytona lá em cima. Então era uma coisa louca.
E daí começou a vir na minha cabeça, né, a moto quebrada e ter um problema, alguma coisa mecânica e tal. Também tirava um pouco a concentração, aquela briga, pra você ficar concentrado. Eu lembro, não estou comparando, mas eu lembro o Senna em Mônaco, que ele falou que ele perdeu, eu lembrei, né, que ele perdeu a concentração e bateu na saída, na entrada do túnel. E eu me vinha na cabeça de não perder a concentração, que eu tinha que ficar focado. E nas últimas 3, 4 voltas, o maior medo meu foi acabar a gasolina ou ter uma quebra. Então eu andei, sabe, naquela rápido, mas tipo tentando poupar o equipamento máximo. Foi, venceu e o Jim Felipe está até hoje procurando eles, tentando entender o que aconteceu, que aquele piloto que saiu do Brasil com a moto de fábrica, sem estrutura, botou um segundo por volta nele, que era o campeão americano, cansado de andar naquele autódromo de Daytona, com aquela equipe monstruosa. Os caras até hoje não devem ter entendido o que aconteceu. Logo quando aconteceu da vitória, eles ligaram. Nós estávamos todo mundo reunido na casa do Neto, né? Que a mãe dele ainda estava aí. Então, porra, puta vida, foi um carnaval, né? Falei, cara, é um sonho, né? É um negócio, eu vi aquelas 100 e poucas mil pessoas de pé me aplaudindo. Quando eu chego, eu vi meu pai, né, com um sorriso até a orelha, o Pato chorando, o Sarachu dando cambalhota. Aí eu falei, puta, é um negócio maluco, cara, a gente poder, como brasileiro, a gente chegar aqui e conseguir sair com a vitória. Foi um negócio sensacional, foi um marco na minha vida. Eu colaborei, mas o piloto foi Neto, merece o melhor respeito de todo ponto de vista. E, já falo, é um orgulho ter esse troféu nas mãos, porque faz-me lembrar muita coisa. A esta altura da minha vida, né? Mesmo tendo vencido Daytona, mesmo com os resultados expressivos que ele teve lá fora, inclusive etapas do Mundial que ele foi super bem, fica difícil para um fabricante que ouviu ele dispensar o outro fabricante, como é que a gente administra esse piloto por mais talento que ele tem. Então ele ficou numa posição difícil, né, depois da vitória em Daytona, mesmo tendo dado uma surra lá em todo mundo. Porque na verdade foi um sonho de vários moleques que, né, que o Neto representou. Eu tinha uma fé cega no Neto, né? Porque eu conhecia desde mais menino e ele realmente acelerava e freava muito bem. Não, depois daí fomos correndo até 87, né, que eu fiz acho que as últimas provas. Eu falei, vou dar um tempo. Arrumada já. É o famoso Bu! É o Bu! É, né? Já ia pegar as mensagens do WhatsApp? Bu! Define e interage, sou cacete. Eu. Bu! Assustou? Meu. Como é que vocês estão? Bom. E aí? Quero a história da TZ. Conta pra mim. Ah, só o Lino conta. Quer inteiro ou metade? Pode. Tudo. Mas pode mentir? Pode. Nas vísceras? Nas vísceras. Então pode vamos. Mentir forte. Você só mente mesmo, só história. Catálogo da Yamaha de 78. Catálogo não, folhinha de 78, ano que eu nasci. Tá aqui, ó. Tá aí, ó. Tem a TZ lá no fundo, tá aí, ó. O meu, lembra do evento do Netinho que eu fiz lá na fragaria? Lembro. Chamava Daytona 83346. E aí eu soltei só a chamadinha assim e falei assim, quem sabe o que é isso? Não falava do Neto. E aí, óbvio que a velha guarda, né? Os cabelos brancos. Netinho! Esses cabelinhos, Netinho. Né? Então, a TZ do Netinho apareceu para mim há uns 10 anos atrás, onde eu
já tinha coleção e restaurava muita moto com os irmãos Lino e Márcio da World Cycle. E sempre que eu chegava na oficina, eu via que tinha uns quadros de TZ pendurados ali na parede e sempre provocando o Márcio para a gente fazer negócio, para comprar as motos, tudo. É. Essa aqui ficava pendurada aqui, ó. Ó, ela ficava aqui, a moto ficava pendurada. Com uns bons anos ali. Anos ficou pendurada ali. Chega aí, Lino. Olha aí, ó. Olha isso. Tá aí, ó. A história lado de uma lenda. Do jeito demais. Demais. Isso daí. Ah, Marcinho! E o mais legal ainda é agora ter todo esse documentário. Por que que a moto tá sem paralama dianteiro? Cara, porque a máquina, quando bateu, eles trocaram a roda. É, desmilinguiu a frente da moto, moeu a suspensão dianteira e moeu a... Não, mas isso foi Interlagos. Ela correu Daytona sem a... Ah, então, por que que... Nossa, você não lembra e tem mesmo... Tem, eu não sei. Eu achei que era por causa que você estivesse perguntando, por causa do gap que existiu. Não, porque você viu nas fotos que no sábado no treino ela tinha paralama e na corrida... Ah, não lembro. Na corrida não é tinha. Verdade. Você falou, Xaxá, nós temos que fazer sem o paralama ou com? Você quer a moto do dia da corrida ou a moto... Exatamente. E por quê, hein? E por quê? Porque a turma da Dunlop, como viu que o Neto... Ah, porque quando o Neto estava andando, eu ia com o cronômetro. E o chefe da Dunlop já estava parado ao lado meu. Falava, bom, muito bom. Mostrava o cronômetro, ele também estava de cronômetro. Então depois... chamou nós e deu uma roda, em lugar da 18 da frente, 16, com pneu, com tudo. Então, pá, colocamos. Neto falou, saiu a andar, falou, não sei se sou mais rápido, mas é muito mais segura. Gostou. Tinha um lance, então. Tinha um lance do paralama, eu não lembrava, cara. É porque raspa não, porque ainda tinha... Que o pneu era um pouquinho usou mais... Usou oversize. E aí nós começamos a descobrir o que realmente era a moto, tudo que a moto tinha sido modificada, quando o Netinho foi para os Estados Unidos para correr, as necessidades que ele teve que mudar na moto para participar, e conhecemos a história, né? A 250 do Netinho, acho que pela mítica toda por trás, tem a mítica da história dela, do que ela venceu, com quem andou, e a mítica da nossa, o nosso garimpo, a nossa arqueologia, de ir lá buscar sem grana, lembro? A grana que a gente pagou nela desfalcou realmente no mês a gente. Deve ter atrasado o aluguel, deve ter atrasado luz, literalmente, né? E o acesso muito difícil a coisas. Aí a gente ter sido convidado a participar do campeonato do ICGP com o Bob Keller, que fez abrir mais, fez andar mais o restauro, né? A gente conseguiu trazer as peças faltantes. E em anos mesmo assim fazendo. Então tem muita história legal, mas essa, a 346, acho que tá no topo. Eu quero saber, tá pronta? Cara, eu fiz a máquina funcionar na semana passada, eu já fiz ela funcionar. Agora falta eu dar uma organizada nos detalhes, dar uma checada aí de torque e tudo mais. E eu acho que a gente já pode combinar aí de a gente ir pra pista. Botar no habitat. São essas histórias que só agregam e agora eles vão andar de novo nessa joia aí. Vai ser demais aí. Puta, vai ser muito legal. Vamos olhar a cara do Neto, né? Outro dia eu já vi ele lá. Ele tava numa foto já malhando um pouquinho, né? Fazendo uma... Né? Parou de comer linguiça e chocolate. Já tava lá. Acho que é pra isso, né? Quando é que foi a última vez que você andou na Interlagos? Interlagos. Eu tava até pensando, né, que eu até comentei, eu tive puta alegria, né, com ela, acho que é uma maior alegria minha, mas também a maior tristeza, que também um puta tombo, nossa, que foi absurdo. Mas daí eu até falei, as duas impressões, mas ela foi vítima também, né?
Ela saiu sequelada, coitada. Ela perdeu bastante. Ela perdeu uma perna quase da frente. E você aí, também. Eu também. Tinha pedaço de osso no chão, né? Onde o cotovelo bateu, ficou. Ele tava virado ele, assim. Ele foi, porque foi na 3, eu fui, né? Na hora. Na 3, 3 pra 4. 4. Na 3 pra 4. Agora eles baixaram a cancela, né? É, tinha um, na verdade era um guarda-rei. Tinha uns trilhos de trem assim, pra ele ficar em pé. E eles fecharam e puseram fogo. Tinha a favela do lado. Exato. Né? Puseram fogo atrás do muro. Exato. E o Neto vinha fazer o circuito interno, né? Entrava pra ir pra ferradura, né? Isso, fazia lá embaixo, 3, 4, 3, 3, 4, 4. Daí era pra entrar pro box e ele subia sempre reto. E eu lembro direitinho porque eu tava olhando, né? Eu tava, ficava com os cronômetros, né? Pegando os trechos, né? E sumiu. Daí nós montamos num carro que era do Tani, acho, uma perua. Não foi na perua do pai do Alexandre Barros? Pai do Alexandre Barros. É. Eu, o Coelho. Coelho. Eu, graças a Deus o Coelho tava junto, porque a gente não conhecia nada lá em São Paulo, né? Daí o Coelho que já levou pro hospital, chamou tudo, acho que era no Santo Amaro, né? São Luís. Hospital não, na rua do Tani. Era São Luís. Na avenida Santo Amaro, o hospital São Luís. Eu lembro que era, isso aí. E fomos correndo, e na hora que nós chegamos lá e fomos ver, aonde bateu o cotovelo, essa bolota do cotovelo ali, que ele tem falha até hoje, ficou tudo no chão. Engraçado os pedacinhos de osso, a gente pegava e fazia assim. A vida inteira eu fiquei procurando as máquinas clássicas e tal, e aí em especial, eu e meu irmão sempre curtimos muito coisas de corrida em geral, porque a gente sabe que o que eu sempre falo, que se isso é zero hoje, tudo que tem de melhor tá aqui, né, de tecnologia. Então, em 83, tudo de melhor de pista tava montado nisso, cara. Então, é fascinante, né, cara, você pensar aqui. Bom, a grande cagada que você até citou agora, que foi, pô, ela sofreu também no acidente, né? Mas eu acho que seria mais legal ter caído e arregaçado a moto e ter deixado guardada do que os engenheiros querer pôr, ressuscitar. Então tinha uma porrada de solda no chassi, uns pedaços, tentaram adaptar algum motor, então tinha um suporte diferente. Sabe aquelas engenharias que começam do piniquim do cacete? Bom, comprei uma moto, obviamente. Eu não sei. Essa TZ ficava pendurada. Falei, Márcio, vamos restaurar. Não tenho tempo para vamos restaurar. Mas vamos restaurar. 2 anos negociando até ele e o irmão. Não sabia ainda também, não, nem nada. Não sabia. Aí, então, quando a gente estava no meio da negociação, ele falou, meu, essa moto eu descobri isso, essa moto é do Netinho. Aí que ele preparou a moto, foi para Campinas, ela não tinha motor ainda, sim, né? Sim. O motor estava vindo. A gente lançou o Moto Story em 2015. Não tinha motor. Não tinha, exatamente. É. Aí logo depois do Moto Story que a gente começou a restaurar ela. Exato. Só tem que lembrar de um grande lance, acho que um lance super trunfo de a ser dito agora, que tem o lago aí também, né? Quer dar uma pausa naquela que o cara da história do lago foi do caralho, né, meu? Qual delas? Porra, o cara tava dentro do lago, que o cara, porra, né? Vai andar? Vamos andar. Vai pro lago também, não. 39 anos. Sei lá, pode ir lá no lago, Xaxá? Não. Não. Bora andar. Vamos lá. Beleza. Bora andar. Parou de carregar a bateria. Provavelmente o alternador. Saiu. Agora é só esperar um pouquinho que precisamos de um resgate. O Carlãozinho já tá a caminho. Documentário por trás do documentário. Quando o Vladimir me mandou essa pauta... Você curtiu, vai. Eu não podia imaginar que ele estava criando em cima dela. Como é que você esquiva o carro? Tudo isso foi planejado. Tudo isso foi planejado. Mas saiu de onde? Ah, não. Vai ver, tá bonito. Em fevereiro de 2022, nós estávamos aqui nesse mesmo autódromo para gravar a última cena do documentário que aconteceu em Daytona, que seria o reencontro do Antônio Jorge Neto, Netinho, com a moto dele, número 346, mas a moto dele fundiu o motor. Começamos a busca, porque isso aqui é um
uma motocicleta no Brasil extremamente rara. Então eu me lembro que os anéis vieram da Inglaterra, os pistões vieram pela França e gaiolas que também vieram pela França. E... tudo gente diferente, né? É, muito louco. E aí o cabeçote foi feito aqui no Brasil por um time, o cilindro foi feito por outro time, a retífica. E aí eu consegui devagar ir montando. Todo um trabalho que preocupou muito a gente, porque nós tínhamos um prazo de entrega. E a gente conseguiu adiar. E hoje, depois de 9 meses, a gente está aqui para gravar a última cena, a cena final do documentário. Você tá? Tudo ótimo, graças a Deus. Você tá atrasado, é isso? Não, vocês quebraram. Né? Ou não chegamos antes? Não, vocês chegaram antes. Tudo bem? Tudo jóia? Tá. Funcionou bom? Aí? Beleza. E a gente tem o fator do cilindro C0. Precisaria de um amaciamento aí de algumas horas e tal. Então, pra gente achar um acerto hoje, a gente tem duas complexidades extremas. O cilindro zero, que precisa sentar todos os metais, e um autódromo totalmente travado para ela, né? Nem com relação a resolveria. Se você quiser dar uma bufadinha aqui, né, tio, eu tenho que fazer a parabólica de primeira, modulando e aí vem enchendo. Momento especial, depois de quase 40 anos, estou reencontrando a moto que acho que foi a maior alegria que eu tive na minha vida, e estou reencontrando essa moto, uma lembrança muito, muito especial. Eu achei que nunca ia mais ia ter um momento desse, de poder relembrar tão real. A moto tá igualzinha do que era, só eu que tô um pouco mais velho, mas é um momento fascinante, assim, é uma gratidão enorme de poder resgatar aquela vitória que eu tive em Daytona, que foi a maior vitória da minha carreira. Um dia muito especial para mim hoje. Beto, a gente da equipe inteira só tem uma coisa para te dizer, cara. Muito obrigado. Valeu. Um fato que aconteceu agora em 2020, eu acabei voltando para Daytona. Eu nunca tinha voltado lá. E voltar com meus filhos, acho que seria uma coisa super legal, eu mostrar para eles. Porque eles sempre tiveram, eles acabaram não vendo eu correr de moto. Então eu conto algumas histórias e nós programamos. Falei, ó, vamos passar em Daytona para vocês conhecerem a pista e tal. E para ver lá, eu vou contar a história para vocês em loco, como é que foi. E a gente chegou lá em Daytona, quando nós chegamos para fora do autódromo, quando eles olharam aquilo lá, porque lá é um estádio, né? Um negócio, é um monumento aquela pista. Eles, pô pai, a gente não imaginava que era uma pista desse tamanho, né? Eu até liguei pro Carlão, Carlãozinho, que é o cara que me fez lembrar da minha história e falou, Neto, você tem que pôr isso daí, você tem que contar isso daí. É uma obrigação sua você contar isso daí para a gente continuar mantendo a esperança do motociclismo brasileiro um dia ter destaque. Você mostrar para os jovens que é possível a gente sair
Serra Negra e ganhar a Daytona nos Estados Unidos. Você é uma referência, você tem que contar essa história. Eu sempre tive assim um receio de ficar falando, contar de né, um vetupério, falar de mim mesmo. Mas eu sempre falei, meu, já foi, já passou, mas eu me sinto, ele me despertou essa vontade de a gente contar essa história pra, como referência para. E como uma referência para o motociclismo, ver que a gente pode sair da onde for e chegar onde a gente quer, basta sonhar, basta ter disciplina, basta ter vontade. E eu liguei para ele de lá, falei, cara, liguei chorando para ele. Falei, meu, a gente não pode deixar essa história acabar, né? E estamos aqui para contar. E eu chorei mesmo depois que eu liguei para você.